Eu quero saber se isso é bom ou é ruim pro animal. O que importa é o bem-estar animal. Então, se colocar uma chupeta no cachorro e levar ele pra cama e embalar ele, você acha que é bem-estar animal? Pra mim, não é. Pra mim, maus tratos. O cachorro tem que ser cachorro. O cachorro gosta de cheirar o cu do outro, gosta de entrar na lama, ele gosta de ser cachorro. Você privar isso dele, achar que ele é seu... Isso é um maltrato. Isso você tá pensando em você e não nele. Eu tinha um texto sobre isso. Que você é egoísta, na verdade. Egoísta, cara. Você tá querendo fazer o cachorro ser você, não tá querendo que o cachorro ser cachorro.